segundo. Em primeiro lugar, quem manutenção, Ribeiro. A máquina voadora de Barroquinha. Hoje ele veio e lá vem ele despejando potência. O pastorinho garante o Ailton Macapá. Serão 12 e lá vem ele. Aí vou fazer mais essa garante na quarta posição. Lucas Pérez é sexto, pensando aí. É o pilotão primeiro, segundo, terceiro, agora minha linha pela quarta posição. Mais esse aqui na barra do 0800, Chico do Cruzeiro, em Carnaval, em julho. A moçada trouxe esse anúncio, nós também uma gomazinha para fazer um grudezinho, viu? Porque aí lá vem. Informação de última volta. Última volta, Ailton na quinta.
vai ficar bandeirada de ponta a ponta. Adriano segundo, passe em terceiro, Diego Cavalcante. Aí, portanto, já consolidando no pódio, deve aparecer na quarta posição, Roberto, o nosso amigo Michael Davis na quarta. Na quinta posição, Jailson Macapá. Primeira etapa da quarta Copa a todos vocês, o nosso muito obrigado. Agora todo mundo ali pro clube. Já vai ter forrozão de primeira qualidade em Júnior Talentos. Entrega de premiação. Agora é hora de matar a troca. Galera, tem refrigerante, cerveja,